Estava esperando o Sr. Mixie e a Spitly? O que faria sem mim?
É uma espaçonave. Sua composição dá a impressão dela ter vindo de fora do sistema solar. Talvez devêssemos falar com o caçador de Marte para examiná-la da torre de observação. Sim. Entre em contato com ele pelo comunicador da Liga da Justiça. Ah, certo. Tá. Vamos seguir a minha ideia. Que maravilha. Ei! Você mudou de ideia sobre o meu plano? Vamos sair? Mas, senhor, e o seu jantar? É seu prato favorito? Eu até tirei as crostas. Não acho que ele tá bravo pela comida. Patrão Bruce? Mas o que será que deu nele? Não sei, Alfred. Cuidado! Ele vai destruir toda a Batcaverna. Não se o pegarmos, Alfred. Vamos ver se conseguimos chamar a atenção dele. Não vai adiantar ficar parado assim. Se a gente pudesse se aproximar de alguma forma...